melhor pontaria do mundo espiritual. Imagine se eu tivesse uma arma de verdade. Vê uma vergonha que quer passar. Não gasta saliva, ao contrário, se liga. Aqui iniciar com covilha, satanás. Você sente de trás pra frente. Desmero, pau certo, desmero, cê sou desmero, me sou. Cinzas! Hora do acerto. Eu vou pegar essa track e mandar o playback. Imagine se eu tivesse uma arma. Eu tentei silenciar minha mãe uma vez. Cara, como eu me arrependo. E
Imagine se eu tivesse uma arma de verdade.
melhor pontaria do mundo espiritual. Não gasta saliva, contrai, se liga. Aqui, iniciado, já se acaba. Hora do trampo. Um golpe do mestre. Toma. Aparecerá em breve. Thank you.
conseguiu ver?